Olá pessoal, tudo bem? Me chamo Hugo Cortes, estou apresentando aqui mais uma adega. Essa é uma ACS 33 da Electrolux. O Alisson me trouxe essa adega para consertar, que estava com defeito. E eu consegui consertar a placa dela, que estava defeituosa. Caso você mora aqui em Brasília e a sua adega está com defeito, você não encontra quem conserta, chame o Hugo conserta. Vou deixar meus dados de contato logo abaixo na descrição do vídeo, ok? Um abraço e até mais.